você? Tudo bom? Bom dia, gaúcho. Tudo bem? Bom dia. Meu nome é Sé Curubu. Eu vou indo lá na terra do Urutu. Eu venho lá do Buraco Fundo. É bem longe daqui, lá nos gaúchos. E lá está tendo uma briga de família. Eu tenho que resolver. A última pessoa que vi tomando um sol desse na cabeça morreu de dor de dente. Ah, moço, você imagina só se por um acaso me desse uma dor de barriga, como é que ficava então? É, gaúcho. É. Nós vamos passar lá perto dessa região. Você quer uma carona? Segura no rabo do cavalo aqui que eu levo você. Eu vou, mas o cavalo não peida não, Gomera? Não peida não, ele é um cavalo educado. Ah, ele é bem educadinho? É. Eu, a última pessoa que montou num cavalo desse e segurou no rabo do cavalo, ela morreu. O cavalo peidou. Tchau. Mas é cheirinho bom, não tem problema nenhum não. Então se o cavalo não importa, nós vai. Então vamos embora. Vamos embora então. Essas terras são nossas, são propriedade nossa essas terras. Vocês saem por bem ou saem por mal? Essas terras são nossas, pagamos por elas. Quem são vocês? Vem comigo. Não. José! Ai, braço. Ai, José! Acertaram? Quem que acertou você? Família Urutu. Urutu? Família Urutu? Ah, essa família não presta. Precisamos acabar com eles. Ah, mas do jeito que você tá... Espera um pouco. Eu vou buscar ajuda. Espera aí. Não demora, hein? Tá, já volto. Não vou aguentar. Ai.
tá perto. José! José, você tá bem? Aguenta. Aguenta que já tá perto. Já estamos chegando. Vamos sentar aqui um pouco, José. Já tá escurecendo. Senta aqui. Senta aqui, José. Vamos descansar. Vai que vem alguém. Cuidado com o escorpião, José. Não se mexe. Ele tá na sua bota. Tem um escorpião aí? Isso, não se mexe, José. Ele tá na sua bota. José, matamos dois escorpiões, José. Pedro, José, estava à procura de vocês. Carlos. Pedro, o que aconteceu com o José, Pedro? Carlos, a gente levamos tiro, Carlos. A gente foi fazer a marcação da terra. Dois forasteiros chegou. E a gente não conversou, eles atiraram em a gente. Mas a gente revidou e um morreu e outro saiu machucado. Saiu Pedro, bem ferido. Chega de aqui. Sim, José. Viu? Fica com essa arma. Não, José, é sua. Fica com essa arma. Eu perdi a minha, mas não. Não, fica com ela e defenda a nossa terra. Mas eu preciso de você, José. Mas não, eu acho que tá chegando a minha hora. Você fica com o cara. O cara já tem problema. O cara já faz parte. José. Vai. José. Será? Oh, meu Deus, parou de bater o coração. Eu achei que ele ia aguentar. Pedro, eu vou cobrir ele. Eu vou cobrir, não vou deixar o nosso primo ficar aqui descendo esse relento desse jeito. Ele merece o melhor. Nossa, toda essa história, cara, tá me dando uma fome. Vai, Pedro. Obrigado, cara. Pedro, vamos fazer o seguinte. Amanhã ao amanhecer, a gente pega o corpo de José e enterra ali. E vamos fugir daqui o mais rápido possível. Vamos sim, porque eu acredito que eles devem estar atrás da gente. Com certeza. Mas você levou um tiro e sua perna, como é que tá? Eu acredito que eu aguento a gente fazer... De manhã, assim. Nossa. Então tá bom. Então vamos passar essa noite, vamos descansar bem. E vamos embora amanhecer. Vamos comer agora? Já tá me dando fome. José, descansa em paz, José. Vai com Deus. Obrigado por tudo, meu primo. Deus abençoe.
Leonardo, vai lá na cocheira chamar os dois capatazes lá. O Zé Poceiro e o Luiz. Fala pra eles que vai ter uma reunião agora aqui. Eles estão escovando os cavalos lá. Tudo bem. Ô Zé, o patrão tá chamando pra uma reunião lá embaixo. Ô, tá bom. Eu tô descendo. Luiz, o patrão tá chamando pra uma reunião lá embaixo. É pra nós ir. Avisa que eu tô indo. Tudo bem.